E salve, Cleitos! Então, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Então, sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Então, no vídeo de hoje, nós vamos reagir, nós vamos comentar o passaporte do Brasil para a riqueza. Então, para vocês, na vossa opinião, qual é o passaporte do Brasil para ele atingir a riqueza? Então, comentem aqui. Também não esqueça de comentar qual é o estado onde vocês moram. Qual é a província, a cidade, tá beleza? Beleza. Então, se você não é um Cleiton, torne-se já um Cleiton. E aí você deve estar perguntando, o que são Cleitons, menino? Então, Cleitons são pessoas que estão aqui nesse canal, que se inscreveram, que deixam sempre like nos vídeos, que também recomendam conteúdo para nos assistir aqui. Olha só! E tá tendo dois vídeos por dia. Uau, grande promoção! Nem mais Black Friday, é Black Week. Não, Black Monday, Black Monday. Monday é que é mês, né? Meu Deus, eu não sei inglês, eu não sei porque que eu meto nessas coisas. Vocês sabem como é que é esse canal? Esse canal aqui é único, mas único canal mesmo do YouTube. Que é sem mais que 3, 2, 1 e play. 3, 2, 1 e play. Realizado principalmente na costa do Rio de Janeiro e descoberto em 2006. Essa joia do Brasil é Uou. considerada um dos motivos pelo qual o país cresceu tanto em meados dos anos Será que é o 2000. petróleo? Esse local abrange uma área de 800 quilômetros de comprimento e Vixe. até 200 quilômetros de largura, e foi o responsável por colocar o Brasil na 15ª posição de países com mais petróleo. E agora, parece que um Uou. novo pré-sal está aparecendo novamente, com a promessa de acelerar a economia do Brasil durante essa década. Essa reserva está localizada na chamada Amazônia Azul, uma área de direito de exploração exclusiva do Brasil. Então, será que essa é uma nova oportunidade para o Brasil? Essa é a ideia, mas existem muitos desafios para que isso seja feito. Na verdade, o Brasil pode até mesmo perder essa oportunidade. Então, vamos voltar um pouco no tempo para entendermos onde isso surgiu. Vixe. Ficar atento ao momento econômico e geopolítico do mundo é realmente essencial para guiar seus investimentos. E a melhor maneira de fazer isso é com a ajuda da Mount Capital, que gere mais de R$ 1 bilhão em recursos financeiros de seus clientes espalhados por todo o Oi, dá Brasil. pra E pular se isso, você é né? um investidor de petróleo no Brasil, começou timidamente na década. Fiz a toa. O Brasil possui uma rica história de exploração Au. de petróleo que está na tela e tem a sua carteira de investimentos totalmente personalizada. O Brasil possui uma rica história de exploração de petróleo que culminou na descoberta do vasto pré-sal. A exploração de petróleo no Brasil começou timidamente na década de 1930, quando Uou. foram perfurados os primeiros poços terrestres em estados como de São Paulo e Bahia. Xi, São No Paulo entanto, as já descobertas foi iniciais foram explorado coisa, relativamente petróleo. pequenas e não tiveram um impacto significativo na produção de petróleo. O verdadeiro marco na história de petróleo brasileiro ocorreu em 1953, com a criação da Petrobras. A Ah, Petrobras Petrobras iniciou já trouxe operações de muitos perfuração problemas. offshore na década de 1960 e realizou a primeira grande descoberta de petróleo na Bacia de Campos, na costa do estado do Rio de Janeiro, em 1968. Esse evento marcou o início da produção comercial de petróleo no Brasil. Durante as décadas de 1970 e 1980, o Brasil expandiu suas atividades de exploração offshore e fez mais descobertas por volta da Bacia de Campos, como, por exemplo, a descoberta do Campo de Marlim em 1985. Foi um dos marcos mais importantes dessa época. Mas o que é mais importante é que veio em meados dos anos 2000, quando foi descoberto o pré-sal, que é uma área de Oh, reservas petrolíferas que pré-sal. fica debaixo de uma camada profunda de sal, Ah, podendo atingir mais de 7 faz mil sentido metros de agora. profundidade abaixo do nível do mar, formando uma das várias camadas rochosas do subsolo marinho do litoral brasileiro. Essas reservas ficam localizadas na chamada Amazônia Azul, que é uma expressão que se refere à vasta área marítima sob jurisdição do Brasil. Essa zona econômica exclusiva estende-se por cerca de 3,5 milhões de quilômetros quadrados ao longo da costa brasileira. E o pré-sal proporcionou ao Brasil o status de autossuficiência em relação ao petróleo. Segundo o IBP, até 2035, o Brasil deixará de importar e se tornará o maior produtor de petróleo sul-americano. De 2010 a Cara, essa da 2014, hora. a média anual de produção diária do pré-sal cresceu quase 12 vezes,
avançando de uma média de 42 mil barris por dia em 2010 para 492 mil barris por dia em 2014. Mas tipo assim, aqui é Angola também. Tipo, Angola é, acredito eu, é o maior exportador de petróleo. Assim, maior, tipo assim, é África, acho eu, se eu não estou em erro, também falo muita bosta. E tipo assim, e ele tá, né, nos países assim, pá, do petróleo, pá, mas ele não tá tendo nenhuma vantagem, né, porque tipo assim, o petróleo é explorado aqui, mas não é refinado aqui. Esse é o maior problema. E acho que se nós fizéssemos tudo, a essa hora, tipo, acredito eu que nós íamos estar um pouco desenvolvidos também. Mas, por outro lado, para alguns, os semideuses, é bom para eles que as coisas continuem assim, né? Para eles continuarem a lucrar bastante. Mas pronto, né? Epa, eu fico feliz pelo Brasil, né? Do jeito que as coisas estão, acredito que vai evoluir muito. Mas assim, mas isso também é uma expectativa, né? Porque também os semideuses do Brasil não querem que as coisas aconteçam desse jeito. E hoje o pré-sal corresponde a 78% da produção de petróleo da Petrobras e por mais de um terço da produção da América Latina. E agora uma nova oportunidade para o Brasil está surgindo, já que desde 2013 um novo pré-sal foi descoberto. O trecho que fica ao norte do Brasil é considerada a última grande reserva na costa. E essa descoberta teve como inspiração o fato da Guiana já estar operando nessa faixa e ter grandes resultados. Ah, o norte da América do Sul é uma área conhecida por ter uma grande reserva de petróleo. A Guiana é que tá coisa, né? É que tá com problemas de guerra e tal, e que tá pedindo também pro Brasil intervir. Cara, só tipo assim, eu só ouvi a Guiana, e eu não me corria pela cabeça que fazia fronteira com o Brasil, né? A Venezuela, por exemplo, é o país que mais tem petróleo no planeta. Em 2015, a ExxonMobil encontrou petróleo na costa da Guiana, mentira, marcando o início de uma série de descobertas de petróleo offshore na costa do país. A primeira grande descoberta foi feita no bloco Stallbreak, localizado a cerca de 193 quilômetros da costa da Guiana. Essa descoberta foi chamada de Liza 1 e revelou as grandes reservas de petróleo da Guiana. Depois dela, veio a Liza 2, a Payara, Snoke e outros poços de petróleo. Essas descobertas consolidaram a Guiana como um novo importante produtor de petróleo na região. Graças à descoberta desse petróleo, a Guiana conseguiu se colocar assim, em uma das economias que mais cresce no mundo. Em 2020, quando a maioria das economias estava em colapso devido ao Covid-19, a Guiana cresceu 43% em 2021. Mas será que esse é o motivo? Em 2022, as coisas foram mais surpreendentes ainda, crescendo 62%. Só em 2022, a Guiana conseguiu ultrapassar o dobro da sua exportação de petróleo, chegando a 250 mil barris por dia. Conta disso, a reserva que fica ao norte do Brasil pode atingir até 30 bilhões de barris, levando o Brasil de nono maior produtor de petróleo do mundo para o quarto maior produtor. Mas tudo isso tem um problema, já que para explorar essa região, a Petrobras depende da licença do Ibama. Isso se deve ao fato de que, ao contrário da exploração de petróleo no pré-sal, existem sérias preocupações relacionadas à extração de petróleo na Bacia Amazônica. Já que na Bacia Amazônica os riscos ambientais são muito maiores. Se houvesse um vazamento de petróleo, esse petróleo poderia ir em direção à foz do Rio Amazonas. Então, adentrar aos rios. Por conta disso, o Ibama tomou uma decisão e não autorizou a exploração de petróleo na região amazônica. O novo pré-sal pode colocar o Brasil como o quarto maior produtor de petróleo do mundo, já que essas reservas se estendem desde o Amapá até o Rio Grande do Norte. Mas se esse recurso não for explorado nos próximos 20 ou 30 anos, o Brasil pode perder uma grande oportunidade, já que é praticamente um fato que a demanda global por petróleo tende a diminuir. E se o Brasil não explorar essa bacia, talvez o passaporte do Brasil para a riqueza nunca aconteça. Mas nem tudo está perdido, porque a produção de petróleo na região também depende de motivos políticos. O atual presidente do Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva, disse que o estudo do Ibama apontou que não era possível, mas não é definitivo, porque eles apontam falhas técnicas que a Petrobras pode corrigir.
Então, eu espero que eles façam isso, né? E a Petrobras conseguir, de fato, corrigir esses problemas e, finalmente, conseguir explorar o petróleo na região, um outro problema começa. Apesar da Venezuela ter tanto petróleo, o país não conseguiu enriquecer de forma constante ao longo das décadas. Ou melhor, hoje a Venezuela não está nem entre os 7 maiores produtores de petróleo do mundo. Ou seja, isso demonstra um problema latino-americano. Então a pergunta que surge é, se o Brasil conseguisse aproveitar essa oportunidade, isso iria realmente ajudar na economia, assim como aconteceu em países do Golfo Pérsico? Ou iríamos ser outra Venezuela? Para começar, temos que ver grandes diferenças entre essas regiões. Os países do Golfo Pérsico ficaram muito ricos por conta do petróleo de fato. Arábia Saudita, Kuwait, Emirados Árabes e Catar. Todos esses ficaram insanamente ricos a partir da exploração de petróleo que começou no século XX. Mas a diferença entre o petróleo da América do Sul e do Golfo Pérsico é principalmente a dificuldade de perfurar. Isso que eu queria falar mesmo. O petróleo do Golfo está em maioria em áreas muito rasas e de fácil exploração no meio do deserto. Já o petróleo da América do Sul necessita de plataformas offshore para sua exploração. Outro problema sul-americano é a falta de diversificação. A Venezuela, até 2013, estava em ótimas situações econômicas por conta do petróleo, mas pela falta de diversificação, tal como aconteceu no Golfo Pérsico, o país, que era muito dependente exclusivamente do petróleo, acabou ficando com graves problemas financeiros quando as crises petrolíferas vieram. E a partir desses problemas, conseguimos elaborar um raciocínio. Se o Brasil conseguir a licença, ele vai realmente conseguir explorar? Se ele conseguir explorar, ele vai ter um real efeito prático na economia brasileira? Oh. E ainda mais, se tiver esse efeito, esse dinheiro será investido da maneira correta? Essas são as perguntas que surgem. E as respostas para elas, vamos conseguir nos próximos anos. Mas por enquanto, fica a dúvida de quais decisões o Brasil irá tomar no futuro. Então, como nos dá uma vez, as coisas não são tão fáceis assim como parece. Há muitas nuances aí. Mas, fogo, tipo assim, as pessoas que se comparam muito com os países árabes, tá aí. Tipo assim, os países árabes vivem bem do petróleo, é porque lá é fácil explorar. Tipo, lá não tem matadens, eles não precisam se preocupar com rios, não precisam se preocupar com a fauna, vamos dizer assim. Epa, Brasil! Vocês estão na mão do Ibama, O Ibama tá assim. Mas assim, o Ibama também não pode ser negligente de aceitar, mesmo sabendo que pode acontecer coisas ruins com a fauna e a flora. É isso. Caraca, tipo, vocês estão entre a cruz e a espada, né, Brasil? Epa, mas o Lula tá aí, né, Lula? O Lula disse que a Petrobras pode corrigir, né, esses problemas, né? Epa, pronto, ele é que tá a dizer, ele sabe das coisas, ele tem os melhores conselheiros. Presidentes, na sua maioria, tem mesmo bons conselheiros, né? Porque eles não chegam à presidência à toa. Tipo assim, o Lula não chegou na presidência à toa, né? Porque, imagina, ele era alguém que tava preso. Dava muito bem para as pessoas falarem, não, você estava preso, não vou te votar, não sei o quê. Imagina, se ele conseguiu ser eleito, é porque os conselheiros dele são pica, né? São mesmo pica. Não é só isso, é tipo, qualquer pessoa que é eleita, eu já tô começando a entrar já nos papos que não tem nada a ver, depois vão começar a me atacar, vou chorar depois, à noite. E eu vou ter que eliminar mais os comentários. Então, comenta aqui o que você acha dessas nuances todas sobre a exploração do petróleo. Então, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Não esqueça de deixar o like. Torne-se já um Cleiton, caso você não seja um. Comenta o nome da tua cidade e é golo. Golo. Meu Deus, eu tô a ficar louco. Tchau.